Lá foi Edmundo na meia-lua, limpou na área, seu Nilson, pênalti! Pênalti do Jonilson, quando Edmundo girou, o jogador atacou e foi atacado. Ele entrou na área e foi derrubado. Vamos lá, Edmundo, vamos honrar esse caldeirão, Edmundo. Toma posição, Edmundo, para a cobrança do pênalti, vai ser de pé direito. Expectativa aqui no caldeirão de São Januário. Lá vai Edmundo, ordenou o juiz, partiu, pé direito, chutou. Olha o gol, olha o gol. Que pena!